Alô, pessoal da Rádio 100% Jogos de Sinuca. Estamos aqui no Rail de Sinuca Bar Limeira, setembro de 2017, o maior clássico da sinuquinha brasileira, se enfrentando aqui no jogo de bolinho. 200, 300, 400 reais por lapada, Maicon de Teixeira de Freitas versus Filipinho versus Baininho de Mauá. Bandinho de Curitiba por ali. Aquele que do mil milésimo de segundo fica sem o dinheiro. Que descolada de Baianinho de Mauá. Meu Deus do céu! O Maicon não acreditou que chega, pulou em cima da mesa. Que sacanagem que fez o jogo com o Baininho. Matou a bola, deu uma graxa ali, colocando a outra na boca. E suicidou a bola branca. Venceu o Maicon. Agora na mesa, Filipinho. Agora na mesa, Filipinho versus Maicon de Teixeira de Freitas. Maicon de Teixeira de Freitas tentando destronar o Baininho de Mauá ali no jogo de bolinho. Um abraço especial para toda a galera aí fanática pelos jogos de sinuca que nos acompanha aí no nosso canal do YouTube. Estamos aqui no Rail de Sinuca Bar Limeira, setembro de 2017. E eu quero 1000 likes nesse vídeo, pessoal. 1000 likes, tem jeito? Toca lá naquele dedozinho, deixa seu like e se inscreva no nosso canal. Maicon de Teixeira de Freitas e Filipinho aqui em Limeira, no Rail de Sinuca Bar. Jogo de bolinho, preços variando 200 e 300 reais por lapada. Só as Fortaleza, hein, Rogério? Tá atrás, né? Tô lá. Eu tô enfrentando ainda as duas bolas aqui, o povo não quer nem mexer. Baininho disse ali que tá enfrentando duas cobras que o povo não tão querendo muita mexida. Cidade, sai.
ruim de perder não é perder, o ruim é você ficar esperando pra jogar. Eu, você, Goiânia e o Gordo. O entra e sai de bolinho, mais forte. Baratinho de 100 para brincar. Vamos. Vamos, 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 vamos. Isso aí é alto, essa roda. Ei, ei, você, não, você, você é o menino. É só os bolos. Você é o cabelo. Vai não? Daqui de vocês aqui. Vai jogar? Vai jogar? No meio, não, no meio não é só os parquinhos. Agora só fala os meus caras, pra cá vez. Ele tá dando aí. Faltou galo, faltou galo. Eu vi você falando que você é o meu. A Tina fechando todo o braço pra jogar bola no jogo. E tem vaga pra todo mundo, viu? Maicon de Teixeira de Freitas, Filipinho e Baianinho de Mauá no rodízio de bolinho aqui no Royal do Snook Bar de Limeira, jogo sem partido algum. Ele conhece a mesa, Mike? Mike falou que o Filipinho conhece a mesa. Mesa muito dura, caçapa muito dura e bolas grandes. Que defesa do Filipinho. E dá-lhe defesa. Venceu o Filipinho. Lá vem Baianinho de Mamá pra mesa. Baianinho na mesa agora contra o Filipinho. Vai começar o churrasco, vai comer.
batendo na bola. Vai trancar a partida ali, Baianinho de Mauá. Pense numa graxa. Lá vem Maicon de Teixeira de Freitas pra mesa. Snook Badlimira, setembro de 2017. Super clássicos aí no jogo de bolinho, começando a faiscar as caçapas. Quase deu branco de Michael ali. Aquele que vacilar um milésimo de segundo fica sem o dinheiro. Felipinho agora tá na mesa contra o Maicon. Ô, Maicon, você é doido, cara? Que bom.
Matar a bola do vagabundo de velho. Branca de Filipinho venceu o Michael e voltamos a qualquer momento.